Fala aí, molecadinha, tudo beleza? Aqui é o seu Manuel B. Vamos pegar mais um vídeo, galera. No vídeo de hoje, eu vou estar trazendo pra vocês mais um episódio de modo carreira treinador. Vocês atingiram a meta de 700 likes. Eu sabia que isso aconteceria, né? Não é uma novidade pra vocês. Então, eu estou trazendo pra vocês mais um episódio aqui do modo carreira treinador, velho. Então, vamos lá. Amanhã não vai sair outro episódio. É claro, amanhã eu vou trazer um mais alto. Pelo menos eu vou tentar, né? Mas me ajudem a bater a meta de 700 likes novamente. Porque eu sei que vocês conseguem, que vocês são foda. E manda, mano, divulga esse vídeo pra geral aí. Que cada vez que essa série estiver dando mais views e mais likes, eu vou trazer cada vez mais pra vocês. Então, manda pros seus amigos aí. E é nóis, mano. Manda no grupinho lá no WhatsApp. Que eu tenho certeza que a galera vai curtir muito, beleza? Bom, vamos lá, também se inscreve no canal se você é novo aí, se você não conhecia o canal, clicou no vídeo por acaso, não esqueça de se inscrever, porque se você tá procurando conteúdo de antiga geração, esse é o lugar certo, mano. Eu sou, pelo menos, o único canal que eu vi a estar trazendo série, modo carreira, mais relatos, tudo da antiga geração, velho. Então, se inscreve aqui no canal pra não perder os próximos, beleza? Bom, se encerrou a janela de transferência, não sei porque vocês ainda estão me deixando jogadores pra eu contratar, sendo que já se encerrou a janela. Talvez na próxima eu volte a contratar alguns jogadores. E tem gente também que parece que não entende, né, cara? Que ficou me xingando nos comentários falando pra eu treinar os jogadores, sendo que nem viu o vídeo até o final, sendo que eu treinei os jogadores, né, cara? Então, mano, vê o vídeo até o final antes de sair comentando qualquer coisa. Por favor, vamos aqui em calendário, vamos ver quais serão os jogos da partida de... Os jogos do episódio de hoje serão 3. Começaremos com o Málaga, depois o Atlético de Bilbao. E 2 dias depois apenas teremos o Sevilha. Os 3 pela Copa, pela La Liga. Será que tem alguma Copa aqui? Olha, pessoal, o que eu achei. É uma concorrência grande. O boato atual do universo do futebol é de que Elba está na mira de várias seleções e que estão em busca de um novo treinador. O atual comandante do Las Palmas nunca escondeu a intenção de trabalhar num cenário internacional, por isso deve aceitar uma proposta em breve. E eles citam aqui também o interesse de Camarões em nos contratar, mano. Não sei. Os caras chegam com uma proposta, eu vou perguntar pra vocês o que vocês acham, se nós devemos assumir essa seleção ou não. Já chegou os relatórios daqueles jogadores que nós estávamos negociando. O Drioso Leur, 74, ele é bom. Eu, aliás, devia ter contratado ele, né, cara? Tava 8 milhões, mas não ia sobrar money pra nós contratarmos o resto. Cucurella, 68. Amiandou, é over 73, ele é bom pra caramba. E o Carmona é over 70. Ele podia ter contratado, tava bem baratinho, né, cara? Só que eu não contratei, infelizmente. Vamos lá, a maioria das pessoas falando pra me deixar o Halilovic. Então eu vou dar aquela testada nele nesse episódio. Vou ver quem rende mais na nossa equipe pra virar o titular. Beleza, o Tite Zola pediu pra ser titular na próxima partida. Só que acabou que eu vou deixar o Casillas, mano. Tu não tem como concorrer, velho. São 10 de overs de diferença. E vamos testar os nossos novos reforços, que são 3, né, mano? E, aliás, eu vou botar aqui o nosso jogador que nós contratamos, que ele chegou da seleção. Beleza, vamos com o Tierney, vamos com um elenco dessa forma, espero que eles rendam. E dê a nossa, mais uma vitória pra nossa equipe. Beleza, estamos aqui no jogo contra o Málaga, tá tudo certinho. Só vou abaixar o tempo pra 4 minutos pra acabar bem mais rapidinho. E o elenco também tá ok, eu não vou mexer. Vamos com o time titular dessa forma. Eu vou testar o Caleri, se ele jogar bem, ele vira titular. Se ele não jogar bem, eu mudo o esquema pra um atacante somente. Vamos lá pro jogo contra o Málaga, é fora de casa. Olá, aqui quem fala é Thiago Leifert, tô junto com o Caio Ribeiro para acompanhar essa partida com vocês. É isso, Thiagão, com certeza vamos ter um show de bola em campo. O Málaga é um adversário bem complicado, vamos dizer que é um time de meio de tabela da Liga Santander. Todos os times são muito competitivos, né, galera? Então realmente vai dar muito trabalho para nós conseguirmos alguma coisa. Atualmente estamos na 11ª colocação, está o time do Málaga, tem o Keco. Os jogadores aí eu não conheço a maioria, mas vamos que vamos rolar a bola. E vamos em busca dessa vitória aqui na partida de hoje. Mas tá difícil, estou com todos os jogadores na defesa, vamos nessa. Vitor, suas opções, cadê as opções do time? Bora, tocou aqui, vai Halilovic, com a perna ruim provavelmente, bateu totalmente torto e foi pra fora. Manda pra área, sobe de cabeça, não, cara, não deu, volta, bate pro gol, cara, que merda, velho, que bosta. Pra fora, 0x0, cara, mano, essa formação não tá dando, vou ver se eu mudo a formação agora. Caramba, a posse de bola tá 65% a 35%, pessoal. Só pra vocês terem uma ideia de como o Málaga não tá tocando na bola na partida de hoje. Mas eles estão se defendendo bem, esse é o problema. Ah, não acredito que a bola passou por baixo das tuas pernas. Ah, mano, vou acabar tomando gol. Cara, um erro atrás do outro na mesma jogada. Vamos, time. Isso. Bate pro... Ah, meu Deus, Pulisic. Não tô acreditando que eu empatei com o Málaga nessas condições, cara. Málaga não jogou nada, não deu nenhum chute no gol.
Ó, eu devia ter tocado ali agora que eu vi, né? Olha, aqui tem um Farinhas, que era aquele goleiro que nós ia pegar. Ele tem over 73, 19 anos. Ele é bom, mano, mas não me arrependi de ter pegado o Casillas. E aquele Arrizabalaga, o cara tem over 80 e 22 anos, mano. O cara é muito bom, só que eu ia contratar ele por 20 milhões. Eu acho que não daria dinheiro pra contratar os outros que eu contratei. Chance de cargo em seleção. A seleção que tá em olho de nós é apenas a Austrália e a Finlândia. Cara, eu acho que eu não vou, não. Olha, aqui tem aquele Holgate, que ele tem over 67. Sem chances, mano. Eu ia contratar esse cara por 10 milhões. Beleza, aqui o David Garcia está reclamando do tempo de jogo dele, quer jogar mais, cara. Deixa eu ver quem ele é. Ah, ele é zagueiro, mano. Então, ele tem que ser reserva. Não tem como ele disputar com essas outras posições. A zaga tá boa do meu time. O problema é o ataque, que eu vou dar uma olhada agora. Vou jogar 4-3-3, foi a formação que deu certo contra o Atlético de Madrid. Acabamos por vencer eles. E o Caleri vai ser reserva do nosso time. Ó, dá pra jogar com o Kovalenko. O Kovalenko também pega de meia aqui, velho. Então, interessante, mano. Ficou interessante. Tirei o Caleri, botei o Kovalenko. Vamos ver se essa função agora, se essa equipe dá certo. Espero que dê, né, pessoal? Vamos dessa forma para o jogo contra o Atlético Bilbao. Até o momento foi uma vitória, um empate e uma derrota. Então, estamos começando daquele jeito, né, pessoal? Então, vamos nessa. Vamos começar aqui o jogo contra o Atlético Bilbao com a formação diferente. Espero que esse jeito dê certo, né, cara? Bora lá. É dia de jogo na La Liga Santander. E aqui ao meu lado, Caio Ribeiro vai dizer o que esperar de hoje. Não é jogo para 0-0. Eu espero que os dois times proponham o jogo de uma maneira ou de outra. Hoje tem um grande jogo. Hoje tem Las. Vamos nessa. Jogar contra o Atlético Bilbao. Dessa vez estamos dentro de casa para enfrentar eles. Espero vencer, né, mano? Consegui. Mano, o adversário mais difícil que eu peguei, eu ganhei, né, cara? Então não tem condições. Perdi pro Valencia, empatei com o Málaga. E espero vencer aqui hoje contra o Atlético Bilbao. Bola rolando e vamos ver como é que essa partida se desenrola. Ah, tirou errado, cara. Olha a batida pro gol. Boa, Iker Casillas. Começou fazendo sua primeira defesa bem aqui na equipe. Vamos, Vitor. Cara, o Vitor é muito lento, velho. E agora não foi falta, juiz? Tá louco, o cara deu um carrinho criminoso, juiz, deu lateral ainda pra eles. Bora. Jogada, vamos, né? Vamos aqui agora embalar o nosso primeiro ataque. Vamos, Remy. Vai, Remy. Agora é pra fazer o gol. Um rebote! Não acredito. Ah, mas tava impedido, velho. Mas o Pulisic não tá jogando bem na minha equipe, ele tá muito mal, velho. Bora. Bolaça. Halilovic, que corte, agora é pra bater! Golaço! Halilovic, camisa 8. Mano, excelente drible, Remy, eu acho que eu vou substituir ele, o cara não ganha uma no ataque, vou tentar... Mano, vou testar o Caleri nessa função, velho, nessa função de um atacante, que ele pode dar certo, né, cara? Olha que drible, e bateu certinho pra botar a bola lá no fundo da rede aos 45 minutos. Ao último minutinho do primeiro tempo, saímos na frente aqui no placar. Fim da primeira etapa, vou tentar isso, pessoal, vou tentar tirar o Remy, botar o Caleri e ver se funciona melhor um pouco mais esse ataque, que o ataque tá muito fraco ofensivamente. Por causa disso também no outro jogo que eu não consegui a vitória. Nés, vamos fazer essa substituição e vamos ver se dá certo. Porque eu prefiro usar o Caleri. O Caleri é bem mais novo, é 7 anos mais novo e vai evoluir bem mais, né, cara? Então acho que o nosso time vai funcionar melhor com ele no ataque. Vamos ver como é que roda. Isso, que jogada. Lá vem com o Halilovic. Caleri. Halilovic passando. Ah, agora ficou no quase, mano. Só conseguiu um chute ali. Na hora que é só os meias atacantes que estão fazendo gol e os atacantes não fazem nenhum. Isso, excelente. Cadê, velho? Cadê, mano? Os caras continuam escondidos, mano. Vamos. Agora foi pênalti. Pênalti pra nossa equipe. O cara simplesmente foi lá, pegou por baixo, errou a bola. E é pênalti para o Las Palmas. Beleza, não temos muitos cobradores de pênalti bom, mas o melhor realmente é o Halilovic. Vamos sim o tutorial dessa vez, bora. Vamos encher o pé. Bateu lá no cantinho e é gol. Halilovic marca o seu segundo gol aqui na partida de hoje. Simplesmente o cara tá jogando demais, mano. Tá jogando demais, esse esquema tá dando certo. Tô sentindo que o Caleri está aparecendo bem mais do que o Remy no ataque. Remy... É porque o Remy praticamente não tem muita habilidade pra driblar. E é pra isso que eu gosto de usar o centroavante também, né, cara? Não uso o centroavante como pivô. Vamos! Isso, Iker Casillas, ele demorou demais pra sair. Eu fiz besteira agora. Agora é só tomar cuidado e cabeceio o Casillas novamente. Vai, tira daí, mano. Não consegui ainda tirar a bola. Aí eu consegui tirar pra escanteio. Bora. De cabeça, meu Deus do céu. Que defesa incrível do Casillas, cara. Meu Deus, velho. Olha essa defesa no puro reflexo. Cara, Casillas tá pegando muito, velho. Tá errando minha marcação, cara. Tá errando, velho. Tá errando. Vamos nessa.
Jogou ali fora da área pra batida pro gol. Agora foi fácil, velho. Pra o goleiro que fez aquelas defesas não pegar essa. Agora. Agora foi mal aí o gol. Zaga, marcação não tem, velho. Sai o gol do Atlético de Bilbao. Não acredito, cara. Mas tá 2-0. 2-0, agora é só segurar. Eu pensei que tava 1-1. Agora que eu lembrei que eu tinha feito dois gols com o Halilovic. Ah, cara, mas não tem como, né, galera? O Casillas pegar essa bola. Pegou na trave e entrou, né, velho? Foi mais azar do que falha da nossa zaga. E é fim de papo. 2-1. Saímos com os 3 pontinhos aqui hoje. Segunda vitória da nossa equipe. Em cima do Atlético Bilbao, o time jogou muito nessa formação. Então vai ser a formação que eu vou manter com o Caleri no time titular. Eu acho que vai dar bem mais certo do que jogar com o Remy, pessoal. Vamos nessa, Casillas jogou demais, cara. Aquelas defesas foram incríveis, mano. E as notas, Halilovic tirou nota 8.3, foi o man of the match. Caleri tirou 6.4, mas entrou. O Remy também tirou a nota, a mesma nota. Então não dá pra avaliar quem foi melhor. O Pulisic foi muito mal, pessoal. O Pulisic não tá rendendo nessas duas partidas. Espero que ele deslanche, né, galera. Eu não sei o que vai acontecer. O Casillas também foi muito bem, tirou a nota 8, e vamos só continuar. Agora o próximo jogo é assim, é difícil, contra o Sevilla, apenas 2 dias depois, cara. Olha, galera, Halilovic lidera o time em boa fase. Antes considerado apenas um bom jogador para compor o elenco, ali Halilovic conquistou seu espaço com belas atuações e hoje já aparece intocável na lista do manager Elba. Realmente o time jogou demais nessa formação, então eu vou colocar ela novamente. Beleza, essa formação já tá aqui, pessoal. Então eu vou com o Caleri nessa próxima partida como titular e vamos ver como é que acontece. Eu não sei se o time vai conseguir se recompor a tempo, porque são só 2 dias para recuperar o cansaço. Não sei se é possível isso. Depois do jogo contra o Leganês, que é aquele jogo que eu acho que eu vou simular, né, pessoal? Olha, mano, o manager do Sevilla nos elogiou, falou que nós estamos em perfeito equilíbrio. Aí sim, velho, eu gostei de ver o próprio manager da equipe adversária estar nos elogiando. Estamos em sexto colocado. Beleza, já estamos aqui para o próximo jogo. No próximo partido, depois dessa partida eu vou fazer um treinamento. Vai ser tudo fim de episódio que eu vou fazer treinamento. Então vamos nessa, pessoal. Vamos ver se essa equipe rende novamente. Sevilla é uma equipe difícil, um dos principais times da liga novamente. Então temos que jogar bem e segurar o ataque do Sevilla, que eu tenho certeza que é muito forte, mano. Vamos nessa para a próxima partida. Ô, gente, eu sou o Thiago Leifert falando mais uma vez ao lado de Caio Ribeiro para transmitir as emoções do futebol para vocês. Esperamos um bom jogo hoje, tem Sevilla. Futebol hoje, até porque são 2 times da parte de cima da classificação em campo. Vamos nessa, estamos jogando bem e tem que manter o futebol só para ir subindo cada vez mais na tabela. Eu esqueci de ver o elenco do Sevilla, mas vamos que vamos, pessoal. Bola rolando, nosso uniforme aí. É, velho, é um pouco feio esse nosso segundo uniforme, mas vamos utilizar ele aqui hoje, espero que dê sorte. Isso, bora. Ah, não acredito, juiz. Pô, que droga, velho. No ataque, mano. Mas acabou o primeiro tempo, pessoal, 0-0 por enquanto do Sevilla. Tá um jogo muito complicado, cara, tá muito difícil mesmo aqui a partida de hoje. Não, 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 não. Olha que falha feia, cara. Que falha feia do nosso zagueiro, mano. Ele deu, sei lá, aconteceu, velho. Parece que ele deu o bote errado ali, caiu, sei lá. Ó, entrou o Ganso, mano. Jogador que seria da nossa equipe, né, velho? Só que nós não contratamos ele. Mas bora lá. De cabeça. Tobi! Pulisic tá ridículo na nossa equipe. Não tá rendendo nada que poderia render. Troca aqui atrás, Pulisic. Bola no meio, Kovalenko. Olha o Halilovic. Vai bater cruzado e pela rede, pelo lado de fora. Acabou o jogo, pessoal. O placar foi de 0-0. Não vencemos aqui o Sevilla. Foi um jogo muito, muito feio, cara. Foi muito feio a partida de hoje. Não teve quase nenhuma oportunidade pra ir dos dois lados. 2 chances de cada lado. Mano, foi um jogo muito equilibrado, né, velho? Só que eles tiveram muito mais posse de bola. Mas olha lá, 2 finalizações de cada lado, 1 certa de cada. Então foi um jogo ridículo, né, velho? Foi um jogo muito truncado no meio. Agora vamos fazer aquele treino básico antes de encerrar o episódio, né, pessoal? Vou fazer os mesmos treinos, vou evoluir os mesmos caras que eu estava evoluindo no episódio passado. Vamos lá e vamos ver quem aumenta de over, quem vai bem, quem vai mal. Bora lá. E A-D-A-A-F. Cara, o Pulisic não tá nem um pouco bem na minha equipe, velho. Eu dei um treino bronze pra ele e ele ainda foi mal, cara. Não sei se é a fase, não sei o que é, velho. Bom, eu não vou jogar esse jogo contra o Leganês. Pode ser um jogo fácil. E também nossa equipe está um pouco cansada, né, velho. Então eu vou dar aquela simulada. Vamos ver como é que eles vão se sair pelo que vence, né, galera. Temos elenco para vencer o Leganês, por favor, né.
3x1, 2 gols do Vitolo e 1 gol do Caleri, pessoal. Bom, eu vou acabar encerrando esse vídeo por aqui, chegou algumas coisas aqui mais, mas eu vou deixar pra ver no próximo episódio, mas é tudo do mesmo, né, cara? É só relatório daquele jogador que nós iríamos contratar. Subimos para a sexta colocação, Barcelona está em quinto, cara. O que tá acontecendo, né, velho? Bom, eu vou me despedindo por aqui. Até a próxima. Se você quiser deixar aquele seu like pra garantir o próximo episódio, se inscreve no canal, manda pra aquele seu amigo que gosta de moto carreira. Até a próxima e valeu!